ponteiro direito. Corre, Guidia. Aproxima-se do gol do Brasil e atira. Gol! 2-1 ganha o Uruguai. Guardo até hoje na memória, em agressivo preto e branco, a imagem de Barbosa. Minha fé e minha infância foram soterradas pelo gol de Didia. Eu agora iniciava uma viagem ao centro do meu pesadelo. Levou vantagem, Didia, bateu o bigode. Eu já pensei naquela bola 1 milhão de vezes.